espetáculo. Informação dramática. É feriado hoje, caralho! Alface. Cause it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here. Não quero que as más línguas se foram. Eu gostaria de ver muita música e muitos filmes de foda.